E aí, clã Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com um vídeo um pouco diferente. De vez em quando aqui no nosso canal, quando a gente adquire alguma commodity, a gente faz o unboxing. E hoje a gente está com o ELG EF80N, que é um braço modular para monitor. Hoje o nosso monitor, ele fica em cima de uma caixa, né? Uma caixa qualquer, para ficar com uma certa altura. Senão ele fica muito baixo. Então a gente adquiriu isso aqui para dar uma melhorada no nosso ambiente. Infelizmente a gente verificou depois que o nosso monitor, o monitor que a gente tem, ele já tem uma certa idade, ele não tem o padrão VESA, que é o que tem esses buracos aqui, né? Esses buracos nas costas. A gente vai ter que comprar, além dessa, de ter adquirido esse produto, a gente vai precisar de um adaptador. Fica a dica aí, antes de comprar, não faça a burrice que a gente fez. Mas vai funcionar, vai funcionar. Beleza, a gente tá mostrando a caixa aqui. Carga máxima de 2 a 6,5. 17 a 27. Esse modelo FE80N é muito comentado, né? A instalação é simples. Tem essas peças. E é dessa marca ELG. A gente adquiriu ele na Calunga por R$300. Mas é possível encontrar na internet até 250, 200 reais. Só que aí tem o frete, né? Não pode se esquecer, não é muito leve. Isso encarece o frete. Mas vamos lá, vamos abrir. A gente já abriu aqui as duas travinhas. Ele vem tipo uma maletinha. Seguramos aqui com o pé. Abriu. E tá aí. Bem embaladinho. Tem o manual, para não fazer burrice, né? Sempre é bom ler o manual. No mínimo ajuda a fazer a instalação. Mas a gente não vai ler o manual. Muito bem, aqui tem o suporte. É meio bruto, o esquema é bruto. A gente tem um buraco já na mesa. Mas eu acho que se tiver dificuldade para encaixar, é possível desmontá-lo e montá-lo depois. Ele é... desencapar essa peça. Tem tipo uma... como é que chama isso mesmo? Morse? Isso, tipo uma morse. Vai se prender aí a mesa. É bem... é de metal, é bem forte mesmo, viu? Não é à toa que é muito recomendado. Ele vem com uma série de parafusos. E aqui as chaves para ajudar a instalação. Vem nessa caixinha de ovo. Evite acidentes. Devido à pressão do pistão a gás, ao remover a cinta, o braço... tá. Então, tem que ter cuidado aí, hora de remover a cinta. Será que a gente vai conseguir remover da caixa com uma mão só? As imagens devem estar assim, uma maravilha, né? Bem forte. Muito bem. Acho que isso aqui é para passar cabo. Prende aqui. Vamos remover a cinta. Com cuidado. Estou com um pouco de receio. Não é à toa. Não vem uma exclamação ali. Opa! Realmente o bagulho é agressivo. Interessante, né? A gente vai instalar aqui e ver como é que funciona. Bom, eu instalei ele aqui num canto da minha sala, usando a morse, né? Uma das peças é a morse, se você for usar o monitor num canto. Mas também tem uma peça ali caso você tenha um furo na mesa.
Muito bem. Ele vira para os lados, para cá. A base também vira. No manual está expressamente dito para não pressionar sem monitor, que tem risco, né? Pode morder o dedo, né? Mas faz parte. A gente só queria mostrar. E a ponta aqui também gira para o lado. E aí para cima e para baixo. Meio duro porque saiu agora da embalagem. Então é uma boa opção. Bom, se vocês forem meio mocorongo igual eu sou e não verificar se o seu monitor tem os buracos atrás, você vai ter que comprar um adaptador como esse. Chama... Aqui é o manual, mas é para padrão não VESA. Então, gente, é um monitor Samsung e não tem padrão VESA. Se eu não me engano, também os monitores... Tem mais uma marca de monitor que não tem padrão. Então, fica a dica para observar isso. Se for adquirir, adquire o kit junto. A gente vai ver agora se funciona. Muito bem. Tá aqui o pós-instalação. A gente colocou o adaptador, né? E aí fica preso à mesa com um parafuso, vendo? Ficou bom, deu um trabalho para instalar porque não é o adaptador certo, não é o monitor, não tem o modo correto, né? A gente tentou usar a prensa, mas ela é ideal para quina mesmo. Até que eu uso, ela pende pra frente. Tô meio com receio por causa dos braços, né? Mas ele abaixa, vira. Muito prático, fica. Muito prático. É isso aí, ó. É um bom produto, hein, recomendado aí por muita gente e por nós também. Ele vira aqui? Ah, ele vira também, né? Que legal. Vai cair minha câmera. Fica assim, pessoal, gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos. A gente, esse canal mais de gameplay, né? A gente cria o produto, quis mostrar. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim, ó. Até o próximo vídeo. Viva a amizade.